Manhã Show. Apoio Cultural. Bom Pastor. Tranquilidade e segurança para você e sua família. Entendeu, né? Já. Tá bom? Tá bom? Não, mas teve bom, teve bom. Teve bom. Vamos acordar esse povo aí, né, Olá? Vamos lá, Brasil! Manhã tá ouvindo show. A gente, né? Teve bom. Show, show, show. Mas bom dia, Laura Tassinari, Santuário, e mais um Manhã Show aqui pela Band FM e também pelo canal da TV Pan. Yes! Canal 47 UHF ou 51.1 HD. Isso aí, na rádio, né, estamos na frequência 90,3. Nossa, você tá calminha e eu tô tão gritona. Você vai lá fazer assim, ó. Aí vai chegar nos 90,3. Isso. Aí você vai encontrar a gente naquela qualidade maravilhosa. E também estamos em live no Facebook, né, Laura? Sim, facebook.com/TVPlanWeb e facebook.com/BandFMPocos. Bom dia pra você, boa noite pra você que tá assistindo a reprise do Manhã Show. Isso, você que tá na reprise, tava com o Paulo Marcelo no Plantão 47. Tava juntinho. Agora estamos no Manhã Show. Oi, Noite Show. Noite Show, The Night Show. Isso. Ô, Laura. Oi. Estamos ao vivo também em vários aplicativos de rádio aí, onde o pessoal conseguiu localizar a gente. Estamos ao vivo para Nova Jersey. Vê um sinalzinho de fumaça, é nós também. Isso aí, estamos ao vivo para Nova Jersey. É. Né, pro nosso parceiro Iago. Nossa, a gente tá pra todo lado. Estamos pra todos os cantos. Tem como escapar da gente, não. Eu quero saber de você, Laura. Como você passou de ontem pra hoje? Eu passei bem, e você? Como está? Passei bem também. É. Né, meiamos a nossa semana, ontem foi Dia Mundial do Rock. Pois é, perdi a batalha, chateada. Mas ontem foi uma batalha que você não perdeu, você apenas foi derrotada. Nossa, que horrível. Acorda mais um dia pra ser derrotada, aqui estamos! Não tem problema, batalha, eu né? ouvi pra caramba nenhum de nós assim que eu saí daqui. Eu tentei fazer stories, mas não deu bom. Não deu. Ontem, pra quem não acompanhou o programa de ontem, nós tivemos a batalha musical. É. A Laura com a música Nenhum de Nós, Camila. Camila. Isso, e eu com Legião Urbana, Será, né? Exatamente. E Legião venceu por décimos. Por poucos votos, Laura. Eu acho que se tivesse mais 10, 20 minutinhos de programa ali, talvez você empataria, talvez virava aí. Mas nós vamos ficar ouvindo Camila o resto da semana por culpa sua que não votou em mim ontem. Quem não conhece a música, conheça. É uma música muito boa. Maurício pegou a versão ao vivo, não tem o charme da versão original. É isso, ontem foi Dia Mundial do Rock. Ontem foi Dia do Cantor também. A gente esqueceu de parabenizar todos os nossos amigos, conhecidos, os cantores aí da vida. É isso aí, parabéns a todos os cantores de posse da pessoas, região. Pessoas, vocês aí que... A raia, tá vendo? Isso sim é o charme de uma música boa. Isso se chama sonoplastia. Você que tá acompanhando o rádio. Errou! O sonoplasta que é o Maurício Beraldo. Maurício Beraldo é a caveira do rádio. A assombração que fica aqui dentro do estúdio com a gente. Brincadeira, Maurício. O que seria de nós sem você aqui? Nada. Ele é um dos poucos que restaram do rádio pós-caldense. Paulo Arte. É isso, da velha guarda. Isso. Tem muito ainda, Maurício? Só que aí estão na... Mas nativa, eu não sei. Ah, que isso, Maurício? Para. É, para, a galera tá espalhada pelas rádios de postos aí, Laura. Ai, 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 olha só. Hoje, quarta, amanhã, quinta, sexta-feira, sorteios. Exatamente, sexta-feira a gente sorteia um kit Band FM. Isso. Aquele kit tradicional. E uma porção de pastéisinhos lá da Cantina da Lenice. Que delícia! Isso aí, mas só concorre aos sorteios quem participa durante a semana. Não deu pra participar ontem da batalha, então participa hoje. Se não der pra participar hoje, participa amanhã ou na sexta, né, Laura? Isso. Tem que participar. Quem manda mensagem no WhatsApp, concorre. Lembrando que o pessoal tem que mandar nome, bairro ou cidade onde mora pra nossa produção, né, anotar tudo ali. E lembrando que hoje é dia também de qual é a música. Você tem a chance de participar e ganhar um kit band assim, ó, na lata, sem sorteio.
né? Pai, nós até temos que explicar também tudo que acontece no programa. Vamos lá, vamos lá. O qual é a música, a gente pega uma música conhecida, geralmente o refrão, né? Uhum. Aquela parte que todo mundo canta e coloca de trás pra frente. Ou seja, fica invertido. Né? Fica difícil de escutar, mas dá pra identificar qual música é através de... Fica com aquelas mensagens subliminares que a gente acreditava quando era jovem. Exatamente. E quem mandar pro WhatsApp, pro nosso WhatsApp, quem canta, né, o autor da música e o nome certinho da música, ganha um kit Band FM. O mais rápido, no caso, é a primeira pessoa a mandar. Muitas pessoas acertam, mas quem manda primeiro ganha. Mas tem que mandar a informação completinha, tá? Não pode ser... faltando pedaço da informação, não. Não pode. A gente quer a informação completinha. É isso aí. Daqui a pouquinho a gente brinca no nosso Qual é a Música. Mas temos notícia. Temos uma notícia chave aqui pra esse Manhã Show. Ontem foi dia do rock, foi dia do cantor, mas também foi aniversário de morte do Claudinho. Ah, é, do Claudinho. Isso aí, ele mesmo, né? O Buchecha tá vivo. É, o Buchecha é o que sobrou. É. Quem não se lembra da dupla Claudinho e Buchecha? Eles tiveram hits aí muito famosos. E o Claudinho morreu aos 26 anos, no dia 13 de julho também, num acidente de carro, né? E eles colocaram lá mais um dia 13 de julho. Muito obrigado, Daniel Souza, pela homenagem à dupla. Você é um gênio. E eles postaram uma caricatura dos dois ali. Tá aparecendo na TV, né? Nossa, 26 anos, né? É muito jovem, né, Hugo? É minha idade, Laura. Nossa, o Claudinho morreu demais durante a turnê de lançamento do sexto disco da dupla, Vamos Dançar. Depois de um show em Lorena, ele voltou pro Rio no seu próprio carro. Ele tava no banco do carona quando o veículo bateu em uma árvore. O Buchecha tava numa van com a equipe de produção e os músicos. Ele voltou no carro dele, no banco do carona, o assessor tava dirigindo. E ele voltou na frente e o restante da equipe foi de van. E eles viram, quando o Buchecha contou que eles viram o acidente que tinha acabado de acontecer, que eles chegaram antes da ambulância e ele foi lá ver e era o irmão dele, né? Que eles eram muito próximos. Falou assim, não dei meu último abraço nele, nem conversamos. Ele disse que foi um choque muito grande, que eles ficaram por 3 anos muito mal. E aí ontem rolou essa homenagem aí ao Claudinho. Que morreu tão precoce, no auge do sucesso. Né, tem um documentário, não vou lembrar o nome agora, onde o Buchecha ele conta detalhadamente sobre esse dia, né, e também sobre várias histórias, né, sobre planos que eles tinham, né, agenda lotada, vários lançamentos previstos, né, de músicas e discos. Ah, eles estavam, né, no auge da carreira, né, gente? Sim. Com muita coisa e jovem demais, 26 anos, é muito novo. Pois é, e a gente às vezes não para pra pensar, né, tudo que um artista passa, né, Laura? A gente, imagina, geralmente sai de um a gente show, pensa na conta bancária, né? Ah, estão estourados, estão ganhando lá 200 mil por show. O cara, né, sai de um show em São Paulo, já emenda no dia seguinte um show no Rio e por aí vai. E às vezes eles querem antecipar as coisas e acabam se prejudicando. E o caso do Claudinho, ele queria ir embora no próprio carro pra ele conseguir descansar mais, enquanto a equipe, que tinha que fazer algumas outras coisas mesmo na madrugada, foi de van. Isso. E acabou, né, que destino levou ele um pouco mais horrível, cedo. Horrível, gente. Isso muito aconteceu triste. Com o Cristiano Araújo também, pós-show, tá indo embora ali pra descansar, né, artista tá sempre pegando avião, tá sempre, tipo, pegando transporte de tudo quanto é tipo. É, a gente deseja aí os nossos sentimentos novamente. Ah, muito triste. Pro Buchecha, né, eu quero mandar um abraço pro meu parceiro Rodrigo Bronx, lá do Rio. Ele tem um grupo de samba que chama Papo 90, lá de Niterói. E nesse final de semana ele gravou um DVD e teve participação aí do Buchecha. Ó, que chique! É, um abraço então pro amigo do, como chama? Rodrigo Bronx. Lá do Rio de Janeiro. Aquele abraço. Carioca. Pra gente sair com um recado, vamos falar de teste pra Covid? Vamos falar do teste pra Covid, tranquilo pra você fazer ali, com preço bacana. Isso aí, deixa eu te perguntar, primeiramente, você já conhece o Laboratório de Análises Clínicas, a Biolab? Não conhece? Pois saiba que lá você pode fazer o seu teste antígeno Covid-19 por apenas R$90. E o bacana é que o resultado sai em, no máximo, 1 hora. E se você não quiser sair de casa, a equipe Biolab vai até você para coletar, não só em Poços de Caldas, como nas cidades aqui também da nossa região. Então sinta-se seguro com a Biolab, chama a equipe no WhatsApp 359-9860-7486. Vai lá conhecer a Biolab, que fica na Avenida Jaçanã, Musa dos Santos,
335, Conjunto Habitacional Zona Sul de Poços. Mas detalhe, teste para Covid por apenas R$90, viu, Laurinha? É isso, Man Show está no ar, a gente volta daqui a pouco com muito mais. Band FM. Tá início do ano aqui, ó. Mas olha, você encontra na Madepinos casas pré-fabricadas, sensacionais, viu, Laura? Pessoal que tá querendo ter a casa própria aí por um precinho filé, se liga nessa novidade. Tem kit de casa com 2 quartos, sala, cozinha, banheiro completo e manual de montagem por apenas R$9.990. É a sua casa própria por R$9.990. Detalhe, quem comprar uma casa da Madepinos ainda leva uma super churrasqueira. É aquele brinde pra você fazer um open house de respeito. É isso aí, a Madepinos tem mais de 100 modelos de casas à sua escolha e divide em parcelas que cabem facilmente no seu bolso. E a Madepinos também tem casas aí com tratamento de autoclave, montagem e entrega em qualquer região do Brasil. Acesse o site casamadepinos.com.br ou ligue 041-3608-1313. Também tem o WhatsApp 041-3608-1212. Todos os sábados rola aquele plantão até as 4 horas da tarde. Madepinos, os melhores kits pelo melhor preço do Brasil. Hugo, você é uma pessoa de sorte? Não. Não? Não. Sabe o que eu ganhei na minha vida até hoje, Laura? Uma vez no bingo. Eu ganhei um chocolate no bingo uma vez. Eu ganhei, veio um pacote de macarrão, uma lata de extrato de tomate e uma cabeça de porco assada. Caraca! Eu era o pior brinde da noite e foi alguma coisa que eu ganhei. Tá. E jogo bastante, hein? Esse joguinho aí de capitalização, que você sabe o nome, né? Todo mundo sabe o nome aí que eu não posso falar, né? Uhum. Já foi parceiro nosso aqui da rádio, inclusive poderia votar. Né, eu jogo sempre o joguinho da Mega Sena, a gente pode falar. Faço sempre também o joguinho da Mega, mas nada, nunca. Ixi. Nunca. E você? Ai, eu não sei, eu acho que se for... Não, eu ganhei um chocolate uma vez num bingo, um chocolatinho, sim. E uma vez eu ganhei num sorteio do Instagram uma bolsa da Bob Store. Então esse teve bom pra mim. Boa, teve bom. Muito bom. Teve bom. Agora, de resto, gente, eu não tenho sorte. Mas tem gente que fala que a sorte não bate na mesma porta duas vezes. Então se na minha ainda nunca bateu, talvez ainda bata na sua também. Pois é. Mas na do Carlos Augusto Costa, de 59 anos, a sorte já bateu 3 vezes e chegou de fusca, todas elas. Entendeu, né? Eu entendi. Morador de Cubatão já ganhou 3 Fuscas em menos de um ano, participando de rifas diferentes. Caramba! Pois é, ele tá com uma coleção de Fusca. Apaixonado pelo modelo de carro, ele segue em busca do quarto pra continuar aumentando a coleção. Ele quer ainda, gente, ele quer. O funcionário público conhecido como Buda da Câmara explicou que começou, Buda. É o Buda da Câmara, começou a investir nas rifas há pouco mais de um ano. A paixão pelo Fusca começou quando ele era adolescente, quando ele limpava o Fusca de uma tia, que depois deixava ele dar uma volta no quarteirão. Sabe aquela famosa... Vai dar uma voltinha? Uhum. Alguns anos depois, a mesma tia deu um Fusca pra ele de presente, mas quando ele tava levando pra uma vistoria pra receber a placa de carro de colecionador, sofreu um acidente. Sofreu um acidente. Deram uma engavetada nele e a traseira do Fusca acabou. O carro nunca mais foi o mesmo depois do acidente, a gente sabe, né? Depois que bate carro, fica aquela coisa, né? O acidente aconteceu há mais de um ano. Ele deixou o Fusca parado na casa do pai, onde o veículo foi se deteriorando aos poucos. Deprimido com a situação, ele começou a encontrar rifas na internet que ofereciam Fuscas como prêmio. E daí ele começou a participar de todas elas. As rifas geralmente custam entre R$ 35 e R$ 37,00. A primeira vitória aconteceu no dia 4 de novembro de 2020, em plena pandemia. E mesmo com o veículo na garagem, ele decidiu continuar comprando rifas e ganhou o segundo no dia 5 de maio desse ano. A gente não sabe quanto que ele investiu nessas rifas, né? Pois Laura? É. Apesar da família achar que não tinha mais espaço na casa para tantos Fuscas, ele comprou e venceu a terceira rifa no último sábado agora, dia 10 de julho, cara, tem 3 levando para casa, além de um Fusca azul, R$1.000. Aí, ó, e um soco no braço também, né? Porque foi o Fusca azul de promóveis. Então ele tem 4 no total. Ele tem 3. Ganhou 3 e tinha Fuscas. E ganhou mais R$1.000. Um deteriorou. Ah, aquele tá. Acabou.
Ó, a gente olha, tá vendo e o Fusca tá bonitinho, Fusca, gente. Filé. Show de bola. Ele falou que ele já pode se considerar um colecionador, que os carros são de 1968, 1969 e 1970. E ele deu uma dica ainda, falou que o segredo é ter muita fé. Que ele faz com um pensamento positivo de que ele vai jogar e vai ganhar. Entendeu? E, mas ele disse que também se considera fé, então. Sortudo. Vou passar a ter fé na hora de fazer nunca meus joguinhos. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tá cheio desse meme por aí, isso, né? Mas, né, parabéns pro rapaz aí que venceu e ganhou 3 Fuscas. Né, Laura? Em menos de um ano. Eu usaria o Fusca. Muitas pessoas iam querer vender, fazer uma grana, comprar outro carro. Mas eu usaria principalmente porque o Fusca tá filé, deve tá top de motor aí, lataria, pintura, nem se fala. Né? E o Fusca, e outra, se o cara Fusca gosta, bonito, ele vai cuidar, ele vai mexer no carro, vai ajeitar tudo. Mas ele disse que o Fusca vermelho, ele foi alterado e não pode ser considerado um item de colecionador. Os outros sim, porque são originais. Ah, tá. Entendeu? Entendi. É isso, gente. Parabéns, 3 Fuscas em 3 rifas diferentes. Em menos de um ano. A primeira foi em novembro, a última foi agora em julho. Aí, ó. Tá bom? Logo surge o quarto aí. Já, né? Já. Né? Se eu fosse ele, eu ia investindo em rifas de Fusca. Um ótimo empreendimento. Ai, meu Deus. Deixa eu falar pra vocês da Clinicão, o hospital veterinário que atende 24 horas por dia pra oferecer o cuidado e o carinho que o seu pet precisa e merece. Merece. Então não se esquece, tá precisando de atendimento pro seu cão, pro seu gatinho? Vai lá pro Clinicão. O hospital é completo e todos os dias oferece consultas, exames laboratoriais e de imagem, vacinas, cirurgias e um time de veterinários especialistas nas áreas de cardiologia, dermatologia, endocrinologia, felinos, nutrição, fisioterapia, oncologia, ortopedia e muito mais. Além de tudo isso, você conta com uma farmácia veterinária completa e com banho e tosa com agendamento prévio. Clinicão aberto 24 horas todos os dias. Para mais informações, você pode ligar ou entrar em contato pelo WhatsApp no número 3721-3271. Clinicão, há mais de 20 anos cuidando de quem você tanto ama. Ô Laura, vamos mandar alguns abraços para as pessoas que são importantes para este programa acontecer. Você é nosso ouvinte, você é nosso telespectador. É isso aí, olha. Manda um beijo pra Dulce, que falou bom dia, povo lindo, um abençoado dia pra vocês, um cheiro. Valeu, Dulce. Dulce lá do Country Club. Counter Club. Isso, do Country, na língua mais popular. É, bom dia, Laura, Hugo. Oiê. E Maurício. Aqui é a Laura de Botelho. Oi, Xará. Gostaria que vocês mandassem um abraço pra minha mãe, Maura, que está fazendo aniversário hoje. Um abraço, Maura! Parabéns! Happy birthday to you! Happy birthday! É isso, tem mais bom dia, Laura, bom dia, Hugo. Estamos ligadas à Band, Diva, Maura e Laura de Botelhos. Olha, aí, elas estão ligadinhas. Isso oi, aí. Meninas. Galera de Botelhos, um beijo pra todo mundo de Botelhos. Beijos! Oi, um ótimo dia pra vocês e toda a equipe. Vocês são show! Show de bola! William de Santa Rosa de Viterbo. Esse descobriu nós, hein? É. Eita, é. Eu tenho um amigo lá em Santa Rosa, o Mário. Mário Júnior Palmeiro, que é um o Maurício um tá perguntando também pra você qual o Mário. É aquele Maurício que... é retrô, né? É. As piadas dele são retrô, é coisa de... É aquele, Maurício. É aquele lá, Maurício. É aquele mesmo que você sabe. É, esse que deixou aquela presença. Mandar um beijo também pra Sandra, né, lá de Botelhos. Ela mandou um oiê pra gente aqui agora. Se você quiser participar, gente, perdão, e concorrer, viu, a prêmios, é 359-9979-5825. Por falar em prêmio, daqui a pouco a gente vai brincar no nosso quadro Qual é a Música? Verdade. Né, onde a gente toca uma música invertida e você tem que adivinhar qual música é, valendo um kit band. Valendo um kit band na hora, sem participar de sorteio nenhum, certo? Certíssimo. Ô, Laura, deixa eu te perguntar. Tá querendo umas férias? Ai. Que é isso? É de comer? Mas já, já quer férias já? Ah, eu sempre faz, quero. Faz dois dias cansada que a gente começou amanhã show. Eu tô muito cansada, tô exausta. Ah, tá. É porque você tem o trabalho também, você sai daqui, você vai ralar mais um pouquinho. É, gente, quem vê foto não vê corre, né? É, exatamente. É. Mas olha, férias é época de aproveitar, de muita diversão e curtição, isso é a gente isso sabe. Uhum. E a Artipel tem tudo o que você precisa pra deixar os seus dias muito mais especiais, viu, Laurinha? Se liga nas ofertas desta quarta-feira, tem papel sulfite A4, caixa com 5 mil folhas...
no melhor preço da cidade. Vai lá na Artpel que você vai conferir essa oferta. É isso aí. E muito mais, hein? Muito mais. Tem muitas novidades também na linha de organização, né? Uhum. Tem a Artpel Corporation, que é pra quem gosta imperdível. De ter qualidade de produtos na empresa. Enfim, visita as lojas. Tem loja na rua Assis Figueiredo e também tem loja na rua Rio de Janeiro. Isso. Tem o WhatsApp Delivery, né? Pra você pedir. A entrega chega na porta da sua casa. 98468-3833. Tem site, site também. www.artpel.com.br. Artpel é e sempre será sucesso. Pelaria mais completa desse mundo. Boa. Break? Break. Já já a gente volta. Band FM. Especializada e atendimento diferenciado para o seu veículo. Eles trabalham com carros nacionais importados, injeção eletrônica, alinhamento, balanceamento, suspensão e tudo que seu carro precisa e merece. Show! Além de aceitar todos os tipos de cartões e vale card, então faz um orçamento e não deixe de aproveitar as condições especiais que o pessoal da Oficina do Delay preparou para todo mundo. Oficina do Delay é o lugar certo para cuidar do seu carro. Rua Senador Salgado Filho, 835 no Jardim Country Club, aqui em Poços. Telefone 3714-3299. Muito bem, Laura, um abraço pro pessoal lá da Oficina do Delay, né? Um abraço pro pessoal da Zona Oeste aqui de Poços de Caldas. Zona Oeste, eu falei Oeste. Faltou uma letra. Eu falei Zona Oeste. Ai, meu Deus, fechei tudo aqui. Zona Jesus. Oeste, vai abrindo aí que eu vou passando as informações para os nossos ouvintes. Seguinte, olha, sexta-feira, hoje, né, é. Tem sorteio, vamos relembrar pra galera, uhum. Kit Band FM, mais porção de pastéis lá da cantina da Lenice, mas só concorre quem participa. Isso, 359-9979-5825, todos os dias a gente tá aqui pra falar com você, receber sua mensagem. Isso. Você participa das nossas promoções, das nossas enquetes, das nossas brincadeiras, hoje tem Qual é a Música. Daqui a pouquinho, né, já, Laura? Já. Daqui a pouquinho a gente tem o nosso quadro Qual é a Música, mas esse é o WhatsApp do sucesso e também estamos em lives, né? Através das lives vocês podem participar, mandar mensagem também. Uhum. Tem live no Facebook da TV Plan, facebook.com/TVPlanWeb, e também tem live no Facebook da Band aqui de Poços, facebook.com/BandFMPocos. E você pode seguir a gente lá no Instagram também, @BandFMPocos. Segue meu Instagram pessoal, @FalaUgão, e segue isso. A Laura. @Laura tá assinando. Isso mesmo, cenário com dois S. Isso. Laurinha, e Hugo ter... é com H, viu, gente? H-U-G-O. Isso, muita gente fala bom dia, Hugo, com U-G-U, é. Né? Mas não tem problema, o importante é entender, né? A pronúncia fica igual. Não, mas daí Hugo, não te Hugo, acha, Hugo. Né? É, no Instagram é no @FalaUgão com H. Laura, a gente vai fazer o quê? Giro de notícias agora, né? Aquele giro nacional, pra gente saber o que tá rolando aí no não, nosso... Não, hoje não. Brasil. Não, hoje sem não. Signo. Não, sem signo. Ah, tá, entendi. Vai ter notícias, tem. Opa, notícias tem. Vamos lá, depois da vinheta. Band Notícias. O Brasil registrou 1.613 mortes por Covid-19 nas últimas 24 horas, totalizando terça-feira... Dia 13, ontem, 535.924 óbitos desde o início da pandemia. Com isso, a média móvel de mortes nos últimos 7 dias chegou a 1.273, o menor registro desde o dia 1º de março, quando foi 1.223. Em comparação à média de 14 dias atrás, a variação foi de menos 19% e aponta tendência de queda. É o 17º dia seguido de queda nesse comparativo. O país registrou também a menor média móvel de casos desde o dia 7 de janeiro. Os números estão no novo levantamento do Consórcio de Veículos de Imprensa sobre a situação da pandemia de coronavírus no Brasil, consolidados até às 8 horas da noite de ontem. O balanço é feito a partir dos dados das Secretarias Estaduais de Saúde. Poxa, olha, eu vou te falar uma coisa, viu? Vou abrir essa notícia aqui no meu celular. Porque lá não tá usando... Ah, tá. Ah, que sempre dá esse creque, sabe? Olha, só uma informação aqui enquanto você abre, Laura. Uhum. É uma informação nacional. Hoje se encerra as inscrições pro Enem, viu, gente? Olha só, hein? Se encerra as inscrições pro Enem 2021, né? Até às 23h59 no INEP, no site do INEP, você consegue se inscrever. Lembrando que a taxa é R$85. Para pagar a taxa, ainda tem alguns dias aí. Lá tem todas as informações. A nossa internet está boicotando. Abriu. Aí, ó. Vamos lá.
A Fiocruz, responsável pela produção da vacina AstraZeneca no Brasil, defendeu na noite de ontem a manutenção do intervalo de 12 semanas entre as doses do imunizante. Pelo menos 8 capitais e o Distrito Federal já anunciaram que vão antecipar a segunda dose das vacinas AstraZeneca e Pfizer, ambas com recomendação de intervalo de 90 dias pelo PNI, o Plano Nacional de Imunização. Rio de Janeiro, Piauí e Rondônia também já orientaram as suas prefeituras a diminuir o intervalo para 8 semanas. As decisões têm sido publicadas desde o final de junho, mas o Distrito Federal foi a única unidade da federação que argumentou que o prazo foi encurtado para ampliar a segurança contra a variante Delta do coronavírus. Maurício, ele atrapalha a gente na vida. Você já reparou, Hugo? É, nem parece que estamos ao vivo, né? As capitais dos outros estados ou não explicaram os motivos de se antecipar os 90 dias de distância ou justificaram a medida com o argumento de que acelerar o processo de imunização completa diante da disponibilidade de doses no município. Então, tá sobrando doses, vamos antecipar, né? Pode vir. Pode vir, a gente quer. Eu mesmo aceito umas 5. A Fiocruz, no entanto, alega que o intervalo de 12 semanas considera dados que demonstraram uma proteção significativa já com a primeira dose e a produção de uma resposta imunológica ainda mais robusta quando aplicado o intervalo maior. Então, a gente fica aí nessa dúvida, né? A Fiocruz orientando a manter o intervalo de 3 meses, pessoal antecipando o intervalo para 2, e a gente fica sem saber, mas a gente só quer vacinar, essa é a verdade. Eu acho que tinha que ter, né, um pronunciamento aí da OMS, né, indicando o que é mais correto, né, só que cada vacina também, ela é de um jeito, né, tem um tempo ali para a segunda dose. Então, por isso que é bom e importante o pessoal saber qual vacina tá tomando, né, Laura? Isso. Principalmente para pesquisar corretamente. Por falar em vacina, gente, olha só, o desenvolvimento em tempo recorde de várias vacinas contra a Covid parece que deu o impulso que faltava para a criação de um imunizante contra o HIV. 40 anos depois do início da pandemia de AIDS, o mundo parece estar perto aí de um produto eficaz na prevenção da infecção. Boa! Um estudo com mais de 6 mil pessoas está sendo conduzido em vários países da África, Europa, América do Norte e América Latina, inclusive no Brasil. Para os especialistas, é o mais promissor nessas 4 décadas. O estudo está dividido em 2 frentes. A primeira delas, na África subsaariana, testa 2.637 mulheres heterossexuais. Uma segunda, chamada de Mosaico, conduzida na Europa, na América do Norte e na América Latina, está testando 3.600 voluntários entre homens homossexuais e pessoas trans. No Brasil, o estudo ocorre em 8 centros de pesquisa em São Paulo, no Rio, em Minas e no Paraná. A pesquisa está na fase 3, que testa a eficácia em larga escala. As fases 1 e 2, com menos voluntários, determinam a segurança do produto e a dose apropriada. Numa fase anterior, que foi feita em macacos, o imunizante apresentou uma proteção de 67% contra a infecção. E é por conta desse número que os cientistas estão otimistas. Até hoje, o candidato à vacina contra a AIDS mais eficaz já testado no mundo apresentava uma proteção de 30%. E aí a pesquisa foi deixada de lado. A gente pode aí ficar... Aí, né? Já retomaram, aliás... É, Laura, hoje em dia tem tratamento para AIDS, né? Mas eles são com muitas medicações, né? Sim, mas tipo, uma pessoa que, um exemplo, que hoje em dia, caso contrai o vírus HIV, né, ela não precisa ter aquela histeria, achar que vai morrer igual era antigamente. Isso. Né? Que hoje em dia tem tratamento, tem acompanhamento. Né, Laura, já troquei inclusive uma ideia psicológico, né? Com a moça que faltou o nome aqui agora, mas é uma das organizadoras aqui de posse da questão aí da HIV, e ela disse que é muito baixo o número de pessoas que vão fazer um teste lá, né, e ela disse que principalmente por esse motivo das pessoas, ninguém quer saber que tem AIDS, né, Laura? Mas todo mundo acha que vai acabar a vida. Né? Mas não funciona assim, não. É fundamental você saber, né? Pra você não passar pra frente. E em caso de mulheres também, né? Uma possível gestação, muito perigoso. Mas isso custa nada, pessoa. Custa nada, vez, gente, mano, saber lá, se dar uma tratar. Checada, é isso aí. A ver se tá tudo certo aí. Se o trem tá bom. E vamos que vamos. Daqui a pouco tem giro local de notícias. Já, depois do intervalo, mas antes eu vou falar pra você que é agora ou nunca na Casa Sertaneja Now Elétrica. Now or never. Now or never.
Preço assim, ou você consegue agora, ou pode esquecer, nunca mais. O Ciofinho negociou direto com os fornecedores os melhores preços da cidade. Tem fone Xiaomi Redmi Earbuds Basic. Que isso, hein? 2 por R$167,90 em 6 vezes sem juros. Tem lâmpada de LED Ourolux 9 watts por R$5,99 à vista. É tudo ou nada, gente. Agora ou nunca. Compre na loja, na Avenida Francisco Salles 555, aqui no centro de Poços. No site casasertaneja.com.br ou pelo WhatsApp 3722-2751. E só lembrando, hein, na Casa Sertaneja eles não perdem negócio. Muito bem, antes da gente ir pro intervalo, vou repetir o nosso WhatsApp: 359-9979-5825. Daqui a pouco a gente vai fazer o nosso quadro Qual é a Música, aquela brincadeirinha de todas as quartas-feiras. Sim, né, que estará valendo Kit Band. Kit Band direitinho, sem participar do sorteio. Você ganha na hora se acertar. Exatamente, Manhã Show volta daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho, tchau, tchau. Band FM. Maurício, coloca tudo de novo com intervalo aí. E vai, vai, vai. Band FM. Manhã Show. Band FM. Manhã Show tá de volta. Meu Deus, 10 e 6. Tá na hora do quê, Hugo? De falar de da Ortop Trauma. Pra quem não sabe, é especialista em ortopedia e chegou a Poços com aquela qualidade e excelência que você procura em grandes centros. Procurava. Como São Paulo. Procurava. Procurava. Isso. Com letra maiúscula, caps lock. Isso. Olha, o doutor Edmilson da Silva Reis é um especialista com ampla experiência em cirurgia do ombro e cotovelo, cirurgia do quadril e terapias por onda de choque. Aliás, é terapia por ondas de choque, Laura. Você que tá com aquela dor que não passa, procure o doutor Edmilson, que com certeza ele vai te ajudar a resolver. A Ortop também conta com atendimento personalizado em psicoterapia com a psicóloga Maria Célia. Sim, sim. Então agende o seu atendimento pelo 35-3114-5744 ou 997-790005. Vou repetir. 3114-5744 ou 997-790005. A Ortop Trauma fica na rua Piauí 340, no centro, aqui de Poços de Caldas. Sim, eu convidei aqui, hein, de não abrir as nossas notícias. Mas enquanto você vai abrindo, eu vou mandar um abraço pra rapaziada que tá aqui no nosso WhatsApp. Isso. Mandar um salve pro José Barbosa, lá do Quendão, né? Quendão sempre bombando aqui, Zona Sul bombando. No nosso caso programa. É o Kennedy, você quer dizer? Isso. Ah, tá. Jardim Kennedy. Um abraço entendi. Também pra... É que eu tô íntimo já. Ah, tá. Tá, abraço pra mãe do José Barbosa aí, a Maria Barbosa. Vou mandar um abraço pra rapaziada que tá no grupinho da Band FM. Oi, gente. Quer mandar um beijo pra Lucrece, pra Alzira, pra Neide, pra todo mundo que sempre participa lá, né? Comenta as notícias. Enfim, é um grupo bem legal, o grupo da Band, grupo de ouvintes. Bom dia pra todo mundo. Quero mandar um beijão pra Érica também, a Érica que é lá de Ilicínia. Olha, Ilicínia. Ela falou, oiê, bom dia, o programa tá demais, abraço pra vocês. Valeu, beijos, Érica. Érica. Beijo no seu coração. Giro local agora? Giro local pra você se informar de tudo que acontece aqui em Poços. Band Notícias. A Prefeitura de Poços de Caldas anunciou ontem, terça-feira, que será realizado um cadastro para os interessados em receber o auxílio emergencial municipal. O cadastramento começa amanhã, quinta-feira, com o objetivo de ajudar trabalhadores locais que ficaram desempregados durante a pandemia de Covid-19, que a gente sabe que não foram poucos. O cadastro prossegue aí até o dia 22 de julho e a previsão é de pagamento de 3 parcelas no valor de R$ 300. Para receber, é necessário ter perdido o vínculo empregatício registrado em carteira de trabalho a partir de abril de 2020. O beneficiário não pode estar recebendo seguro-desemprego e precisa estar desempregado. De acordo com a Prefeitura, é necessário comprovar residência em Poços com conta de luz no nome do beneficiário ou do cônjuge, que vai ser rigorosamente checado pela equipe. O auxílio vai ser cancelado caso seja comprovada alguma irregularidade. O cadastro vai ser realizado de forma presencial na URCA ou no PMJ João Monteiro, antigo SESI, lá na Avenida Alcoa, no Jardim Paraíso. É necessário apresentar os documentos pessoais com foto, carteira de trabalho, física ou digital e conta de luz em nome do beneficiário ou do cônjuge.
O cadastro vai ser feito de forma escalonada de acordo com o mês de nascimento, conforme um cronograma que foi divulgado pela prefeitura. É, a partir então de quinta-feira, dia 15, nascidos em janeiro e fevereiro. Nascidos em março e abril na sexta, dia 16. Maio e junho na segunda, dia 19. Julho e agosto na terça, dia 20. Setembro e outubro na quarta-feira, dia 21. Novembro e dezembro na quinta-feira, dia 22. Depois do cadastro, os documentos serão analisados para conferência e confirmação do direito ao benefício. De acordo com a Prefeitura, podem ser realizadas visitas para verificação dos dados. O pagamento será feito pela Prefeitura por meio da Caixa Econômica Federal de forma escalonada em datas que serão divulgadas nos próximos dias. É isso, só para dar resumida, né? Quem está desempregado desde abril de 2020, quando isso, realmente começou a pandemia. Isso. Quem perdeu o emprego ali, aí você tem na carteira que ter, de trabalho. É, ou o documento de rescisão, né? Para quem não tem, pode até ligar para a empresa. Fala, amigo, né? Trabalhei aí. Eu preciso aí de um documento que comprove que eu fui dispensado, que eu perdi o vínculo empregatício a partir de abril de 2020. É isso aí. Mas o pessoal não pode estar recebendo seguro-desemprego. Isso. Né? Pode estar fazendo bico, sim, mas não pode estar de carteira registrada, né? Mas um auxílio bem bacana aí. Com certeza vai ter essa checagem, né, Laura? Porque muitas pessoas que, às vezes, só para ter um dinheirinho a mais já tá tendo uma renda, vai querer ter o auxílio e automaticamente vai tirar de outra pessoa que realmente precisa. É. Né? Então, é isso. Você pode, a partir de amanhã, se cadastrar para receber o auxílio emergencial municipal. 3 parcelas de R$300. Já tá bom. Tá ótimo, já é uma ajuda, né? Uma ajuda bacana aí. A programação de vacinação contra a Covid aqui em Poços não sofreu alteração. Hoje, quarta-feira, pessoas com 44 anos. Isso mesmo, esquema, mesmo local. Mesmo esquema, mesmo local, vacinação na URCA, né? Uhum. E drive-thru. Isso. E nas UBS e no PSF das 8 às 15. Isso, só na URCA que é até às 5 horas da tarde. Das 8 às 17 horas. Exatamente. Levar um comprovante de residência, tá bom? Todas as pessoas que vão vacinar por idade. É. O projeto de lei número 76/2021 propõe a criação da Semana Municipal do Ciclismo aqui em Poços. A proposta é de autoria dos vereadores Luísa Martins e Wellington Guimarães, o paulista, e está em análise pelas assessorias e comissões pertinentes do Legislativo. Luzia Martins. A gente sabe o número de ciclistas que tem aqui em Poços, né? E aumentou muito nessa pandemia, né? É. Caso aprovada pela Câmara, a Semana Municipal vai passar a constar no calendário oficial de eventos turísticos, culturais e desportivos da cidade e vai ser realizada entre os dias 19 e 25 de setembro. Os objetivos principais são difundir o uso da bicicleta tanto na forma de exercício físico quanto como meio de transporte, promover a conscientização da importância do ciclismo e da prática de esportes como instrumentos de qualidade de vida, desenvolver o respeito entre ciclistas, motoristas e pedestres, promover campanhas, eventos educativos e esportivos, incentivando o uso da bicicleta. Dessa vez vai ser feriado. Poxa, de 19 a 25? Poderia Vamos criar ser, algum dia, né? Pô, uma semana, só pra gente andar de bike. Mas é isso, uma atividade a mais aí pra marcar o calendário de eventos de Poços de Caldas. É, a gente já tem as corridas. Pra pedalada, né, Laura? Uma tem muitas boa. Equipes também, né? O pessoal pratica muito ciclismo aqui. Tem a ciclovia, mas além dela tem muitas avenidas na cidade. Também. Né, onde o pessoal tem muitos lugares pra conhecer, vários pontos Trilhas, turísticos. Trilhas, né? Né? Sabe o que é a parte ruim? São os preços da bicicleta, viu? Porque você tem que fazer um investimentinho ali. Ah, mas é um investimento que é seu ali. Você vai ficar com a mesma bicicleta por muito tempo, né? É, tem esse Não troca de bicicleta igual você troca de roupa, né, Hugo? Exatamente. Então é um investimento. É ruim, ruim é a pessoa comprar, né, sei lá, R$2 uma bicicleta e arrepender, né, depois do primeiro rolê, né? É. Mas compre uma bicicleta que é importante pra saúde. Ô, tem um esquema também de alugar bicicleta aqui na cidade. Né? Eu acho Podia que tem ter, mais né? particular, né? É. Algumas lojas ali, mas devia ter alguma coisinha aí da prefeitura, né? Pra quem não tem condição de comprar uma bike, poder dar um rolezinho também. E é bom também essas campanhas de conscientização, né? Para os ciclistas, para os motoristas, para os pedestres, para que todo mundo se respeite e não haja acidentes. É isso aí. Vamos falar de comida? Vamos falar de comida? Agora sim, né? Agora sim, enquanto você prepara aí o nosso Qual é a Música? Já vamos fazer agora Qual é a Música? Ou vai fazer no próximo? Vamos deixar pro próximo, próximo. Né, Maurício? Então vamos lá. Cardápio da Cantina da Lenice para hoje, quarta-feira.
arroz, feijão, feijoada, torresminho, couve, farofa, costela com mandioca, frango refogado, eu amo, linguiça assada, batatas fritas, mandioca frita, espaguete com bacon, legumes refogados, buffet de saladas, pudim e doces variados. Pra você que tá aí na sofrência da dieta, lá na Lenice não tem sofrência. Não tem. Tem Marmitex Light com arroz integral, uma das opções de carne ou omelete, salada e ainda de quebra você come salada de frutas de sobremesa pra não passar vontade. Você pode almoçar lá na cantina da Lenice, na rua João de Paroles, 517, Jardim Country Club. Ou você pode pedir seu Marmitex pelo WhatsApp 99144-3830 ou pelo 3714-4086. Aquele abraço pra todo mundo lá da cantina da Lenice. Show de bola. Vale lembrar que sexta-feira tem porção isso, de pastéis. Isso, eu já ia falar também, verdade, hein? Estamos sorteados aqui na Band, né, no Manhã Show. Porção lá da cantina, aqueles pastéis que a gente sempre fala, aqueles. A gente sempre enaltece, dizendo que são os melhores e realmente são. São maravilhosos. Ô Laura, antes da gente ir pro intervalo, só mandar um abraço pra rapaziada que tá na live lá no Facebook. Vou mandar um abraço pro Claudinei, vou mandar um abraço também pra Júlia, pro Marco Aurélio, pra Nana Silva, um abraço também pro Miguel Ribeiro. Oi, e pessoal. Pra toda a rapaziada aí que tá em nossas lives. Daqui a pouco a gente manda abraço pra galera do WhatsApp. Isso aí. E daqui a pouco tem qual é a música, mas vamos falar alguma bobeira antes? Você quer falar alguma bobeira antes? O que você acha, Maurício Beraldo? O Maurício falou que é a primeira vez que ele fala, vocês que sabem. Gente, como assim, gente que sabe? Não é, mas daqui dois A gente vai falar da música da semana, a gente vai soltar a música da semana agora. Então eu vou falar de Matheus e Cauã. Boa. Tá dando o que falar no caso, hein, Hugo? É, e no final de semana eles foram cancelados, né? Teve um DJ cancelado, que foi o Ives. DJ Ives, porque a gente já sabe, né? Naquela cara de pau dele. E teve uma dupla também cancelada, que foi Matheus e Cauã, devido a shows clandestinos. É, eles cancelaram a participação no programa TVZ, inclusive. Ai, meu pai eterno, viu? Pois é, Laura. Vou te falar que tá difícil lidar com esta internet hoje. Mas espera aí que a gente já vai falar sobre isso. Mas só pra quem não sabe, né? Antes de você abrir essa notícia aí que eles cancelaram a participação no TVZ, Matheus e Cauã, no final de semana, foi cancelado porque fizeram um show clandestino. Uma festa nos Jardins, com ingressos que variavam entre R$1.000 e R$1.600. Sim. Lembra, foi nessa festa chique, que teve a modelo lá, que mandou a polícia ir pra favela? Isso foi mesmo. Foi no mesmo evento. É, e aí, né, claro que muitas pessoas chegaram nas redes sociais deles pra falar, né, vocês, como figura pública, tem que pregar o certo, não pode aglomerar e tudo mais. Enfim. Vamos às notícias. Vamos à notícia. Verdade é que a dupla cancelou a participação no programa TVZ, que seria na segunda-feira, dia 12, exibido pelo Multishow. A decisão foi feita depois da polêmica envolvendo uma festa com mais de 500 pessoas nos Jardins em São Paulo. Embora os artistas tenham se apresentado no evento, eles informaram por meio de uma nota que o contrato firmava compromisso em respeitar as medidas de combate à pandemia decretadas pelo Estado. No lugar deles, apareceram Suel e Thiago Soares na atração do Multishow. Segundo a polícia, um trabalho de inteligência foi realizado para confirmar a realização do evento, que teve ingressos vendidos por valores entre R$1.000 e R$1.600. A responsável pelo local, olha a treta, foi levada para o DP, né? Onde foi aberto um boletim de ocorrência. E a ação para acabar com a festa contou com a presença de agentes do Grupo Armado de Repressão a Roubos e Assaltos da Polícia Civil, da Guarda Civil Metropolitana, Bop, da OAB, da Vigilância Sanitária e do PROCON. Festas seguem proibidas em São Paulo por causa da pandemia e o uso de máscaras é obrigatório. Gente, pelo amor de Deus, não é? É lamentável, né, Laura? É lamentável artistas se colocarem numa roubada dessa, né? Pois é, a gente sabe, né, que eles estão precisando, né, tipo, estão precisando não de dinheiro, porque eu acho que um artista desse porte, né, tem ali uma grana pra se manter algum bom tempo sem fazer shows. É, mas a gente sabe a necessidade, né, tem funcionários também, mas o momento não é propício pra isso. Falta pouco, né, pra gente ter a volta dos eventos, o pessoal já tá planejando volta de eventos liberados, né, pra sem 2022. Ser considerado clandestino. Agora para 2022, talvez até no final mesmo de 2021, vacinação, principalmente dos jovens, que são os que mais vão para eventos assim, né, Laura? Então eu acho que não custava nada dar uma esperadinha e ali, eles... principalmente porque falta pouco.
já estamos aguentando desde março, abril do ano passado. É, a gente sabe que ninguém aguenta mais, né, gente? É. Tá todo mundo doido pra viver, mas, poxa, eles informaram na nota que a parte contratante não respeitou o pactuado, efetuando venda de ingressos sem comunicado e autorização, e desrespeitou também o acordado no que tange ao número de pessoas no local. Só que eles estavam lá, né? Na hora que o artista entra e vê a situação, ele tem a opção de permanecer ou de falar, não, vocês não estão cumprindo com o contrato, a gente não vai fazer o show, né? Então, se eles ficaram, é porque eles acharam que estava tudo bem. Pois é. E aí deu ruim. É, mas não são os primeiros, né? Nem serão os últimos também. Não. Enfim, logo, tá mais de boa aí a gente vai pro rolê. É isso. Ô, aí, Laura. Agora o pessoal fica com a música da semana? Isso, que é deles. É, Matheus e Cauã. Expectativa versus realidade. Não sei. É. Manhã Show Band FM. É show! É Band FM. Começou 10h26 ao vivo pela Band FM, também pro canal da TV Plan 47 UHF. Aqui é a melhor TV da cidade, viu, Laura? É. Qualidade, a primeira TV que tem HD aqui, né? Matérias boas, conteúdo bacana. E é isso, vou falar da Casa Decor agora. Fala da Casa Decor. Sabe que uma Decor. Noite de sono e um colchão de alta qualidade faz toda a diferença. A pessoa tem que descansar bem, ter bons sonhos. Por isso, você não pode deixar de aproveitar o feirão de colchões da Casa Decor. Somente até o dia 17 de julho, até sábado, toda a linha de colchões estará com descontos imperdíveis para você trocar o seu colchão com qualidade, inovação e tecnologia que só a linha American Flex pode oferecer. A escolha de um bom colchão proporciona a melhora da saúde, bem-estar e garante energia para as tarefas do dia seguinte. Então, não deixe de visitar a Casa Decor e aproveitar esse super desconto, essas super ofertas. Em Poços, a Casa Decor fica na Avenida João Pinheiro, 877, mas também tem loja em Alfenas e Machado. Um abraço para os nossos ouvintes de Alfenas, um abraço para os nossos ouvintes de Machado. Para mais informações, ligue 3712-2622 ou siga nas redes sociais, @casadecor_oficial. Por lá você vai ficar por dentro de todas as novidades. Casa Decor, a loja mais completa de móveis e decoração do sul de Minas, agora pertinho de você, pertinho da gente. Show de bola. É isso. Ô, Laura, daqui a pouquinho no final do bloco a gente vai brincar, né, no nosso quadro Qual é a Música. Mas nós vamos falar sobre o quê, Laura? Nós vamos falar sobre séries canceladas. Séries canceladas? Porque assim, né? Tem pessoas canceladas. Tá demais, né? E tem séries canceladas também? Tem, inclusive é uma série. Acho que foi você que falou esses dias por aqui. Do Dom. Do Dom. Foi você quando a gente tava falando do Lázaro? Não. Não foi? Não falou foi eu. Falou do Dom. Ó, depois de ter recebido aí bons resultados e batido recorde no Prime Video, a estreia de Dom não agradou a família de Pedro Machado Lomba Neto, que faleceu em 2005, o criminoso conhecido como Pedro Dom. Foi você que falou, não foi? Não fui eu. Não é possível. Ele foi interpretado pelo Gabriel Leone na série. Na segunda-feira, a Erika Grandinetti criticou a forma como a história do irmão foi contada na plataforma de streaming da Amazon. Cancelem esta porcaria, pediu ela numa carta aberta publicada no Facebook. Segundo a Erika, de 47 anos, as gravações da série não haviam sido autorizadas pela Nídia Sarmento de Oliveira, a mãe do Pedro. O jovem de classe média, que se viciou em cocaína e se tornou um dos criminosos mais temidos do Rio de Janeiro. O Dom. O Dom. Pedro Dom. Ela disse na carta, né? Me chamo Erika, sou irmã mais velha de Pedro Dom. Infelizmente, meu papel neste exato momento é muito duro. Ter de expor publicamente nosso desespero, vida familiar, dores e impotências. Minha mãe, separada de meu pai, desde sempre disse não a esse projeto. Mas sua voz não foi ouvida. Sua história de vida com seu filho, a morte de seu filho se tornou um produto pronto para consumo, afirmou a irmã do Pedro no trecho de uma carta. Ela ainda descreveu como era a convivência com o pai na trama disponível no Prime Video. Vitor Dantas é interpretado pelo ator Flávio Tolesani como um herói que busca a redenção do próprio filho. Ela disse que o pai era violento, que quando brigava com a mãe, enquadrava a mãe como se estivesse falando com um estuprador. E toda a intimidação, violência que o irmão praticou foi aprendida com o pai.
E esse pai herói retratado pela série nunca existiu. Disse que o irmão sempre sentiu dor, mas o pai ensinou que homens não choram. A irmã do Pedro Dom, que foi morta em 2005 durante uma operação policial, chora quando fala do assédio que a mãe sofreu após a partida do herdeiro. Segundo a Érica, o pai começou a insistir na comercialização da história de vida do criminoso, mas ouviu diversas negativas. Mesmo assim, ele chegou a negociar com a produtora responsável pela série. Diz que em 2010 a mãe ligou para a Conspiração Filmes e fez um escândalo que eles pararam o projeto, mas depois retomaram e não comunicaram à mãe do Pedro Dom. Que ela não autorizou e que existe, inclusive, um processo rolando e eles já perderam dois. Olha... É, o Laura, eu concordo com ela, né? Eu acho que realmente... É escancarar muito da família, a vida da família, né? Até porque, querendo ou não, mostra a mãe, né? Na série, não a verdadeira mãe, é interpretado por uma atriz. Mostra uma história que não era real com o pai, né? Pelo visto. E uma realidade totalmente diferente. Pra quem assiste, colocam... tá legal, coisa ação, pô... cara era, nossa, cara era pesado mesmo. Mas imagina que a família não passou no momento que acontecia a história real. E também colocam um cara que era um criminoso como se fosse um herói, né? Exatamente. O cara ganhou uma série. No dia 26 de junho, o Prime Video anunciou que a série vai ter segunda temporada. Desde o lançamento, no dia 4 de junho, a produção teve bons resultados na plataforma de streaming. Além de ter conquistado os brasileiros, a história de Pedro Dom também chamou a atenção do público de outros países. De acordo com o levantamento interno, a série Dom é a produção internacional original mais vista no mundo entre assinantes do Prime Video, com mais de 60% do público de outras nações. As datas das novas gravações não foram divulgadas ainda. E a gente sabe que tem muita invenção na série, né? Porque principalmente como a família não autorizou, a família não deu aquele... depoimento contando detalhes, né? Então muita coisa que deve acontecer na série deve ser uma criação... É, fantasiosa, né? Fantasiosa, né? O que mente, o que foi a verdadeira história, o que mente sobre a família, né? Exemplo, imagina os vizinhos ali dos familiares aí desse Dom aí, assistindo pois a série, né? Vendo uma realidade totalmente diferente... Mas enfim. Doideira, hein? Não sei, eu acho que devia ter alguma lei ali, né? Alguma coisa que. Proteção também, né? O juiz poderia ceder alguma. Dessa família, né? Exatamente. É isso. Vou falar pra vocês da Mundiarte, onde você encontra uma linha completaça de produtos pra limpeza e sanitização pra cuidar da sua casa. Tem produtos maravilhosos lá, como álcool com aroma, cloro em gel, multiuso, desinfetantes concentrados. E agora, para esse momento de pandemia que a gente está vivendo, esse momento não, né, gente? Esses momentos que vem aí se arrastando desde março do ano passado, tem uma novidade, chama Clean by Peroxy. É um limpador de desinfetante à base de peróxido de hidrogênio. É a sua casa limpa e perfumada, limpeza real, sem desperdício de produto, sem danificar a sua saúde. Eu aconselho, o Hugo aconselha, vai lá na Mundiarte, fica ali na Avenida Monsenhor Alderige, número 5, no Jardim Country Club. Não perca tempo. Conhece os produtos, as indicações, tem uma linha completa de acessórios também, pra você cuidar da sua casa, fazendo uma limpeza realmente eficiente e fazendo também economia, porque os preços são maravilhosos. Telefone para pedidos e para delivery, 3721-8801. Tem um Instagram também que você pode acompanhar e ficar por dentro de várias novidades e dicas que a Mundiarte tem para você. É o Mundiarte_produtos. Boa. Para facilitar a limpeza da casa, né, gente? Porque a gente gosta de casa limpa, mas a gente gosta também de aproveitar a nossa casa. É isso aí, Laurinha. Um abraço para todo mundo da Mundiarte. Beijo, gente. Você não perca essas ofertas, né? Essas novidades, esses produtos aí que são sensacionais. Laura, vamos brincar agora? Ai, vamos. Eu tô curiosa pra saber se o pessoal vai acertar. Pois é. É o seguinte, hoje, quarta-feira, é dia de Qual é a Música? Aquele quadro onde nós pegamos aí o refrão de uma música conhecida, né? E inverte o refrão. Ou seja, coloca ele de trás pra frente. Ou seja, fica difícil pra você saber qual música é. Porém, através, sei lá, de uma melodia... de um toquinho, de um ritmo, alguma coisa ali da voz, talvez você consiga identificar quem é. Aí como é que funciona, Laura? O pessoal tem que mandar pro WhatsApp da Band o nome correto de quem fez a música, né? Do cantor, da cantora, da dupla, da banda e também o nome da música. Fechou? É, não pode vir com informação picada, não. Tem que vir com a informação completinha. Exatamente.
né? Manda lá o nome certinho de quem produziu a música. Teve dica? Dica, tivemos várias dicas. Sua senhora. Hoje tá muito fácil. Hoje tá muito fácil. A gente nunca teve tanta dica antes aí durante o programa. Nunca antes na história deste programa tivemos tantas dicas. É isso aí. Quem manda corretamente, de forma mais rápida, no WhatsApp, ganha um kit Band FM. Na hora. Isso aí. Então, além da pessoa ter que ter bons ouvidos, é uma boa audição. Isso. Ela tem que ser rápida pra digitar e rápida pra enviar. Rápida no gatilho, porque a primeira pessoa que mandar ganha. Exatamente, a gente vai tocar duas vezes a música invertida, depois a gente toca a música original. E na volta a gente anuncia o ganhador. Beleza, vamos lá? Podemos? Com certeza ele vai colocar a música do Pablo Vittar na hora que a gente falar 1, 2, 3 e vai lá. Já tava pronto e tal, que a gente já conhece. Isso aqui conhece. Já tá manjado já, essa, tá manjado. Já tem que trocar tá de música. Errou! Você é esperto. Mas vamos lá no 3, no 2, no 1. Qual é a música? Essa é difícil, tá, Laura. Tá doido, gente? Essa não tá fácil, pra você ver, ninguém tá acertando aí. Vamos tocar de novo. De novo, hein? Vamos pra lá, você ver vez. Qual é a música. A gente já deu muita dica, já. Muitas dicas. Muita dica. O programa inteiro foi uma dica. Tá fraco. O pessoal aqui não tá acertando, Laura. Não. Olha lá, o pessoal mandando Matheus e Cauã, nada a ver. Jorge Matheus não é, né? Tô mandando aqui também pra vamos gente. Vamos dar uma dica avisando o pessoal que não é sertanejo? Não é sertanejo. Pronto. Tá bom? Mais alguma dica ou senão vai ficar muito fácil? Ah, gente, aí também fica ridículo, né? A gente passou até imagens hoje aqui. Bom, então vamos fazer o seguinte, então. Vamos tocar mais uma vez a invertida e logo em seguida a gente já toca a música original e daqui a pouco a gente volta. Fechou. Beleza? Vamos lá. Nem 6 dezenas. Mandaram pra gente Dilcinho. Dilcinho Ferrugem. Não. Né, mandaram pra gente também aqui Projota, que Projota, nada a ver com Projota. Nosso amigo mandou Claudinho Buchecha, mas não mandou o nome da música. É, não adianta, né, porque tem N músicas. Tá bom, teve gente que depois que ouviu a música, né, mandou lá, Fico Assim Sem Você. Aí não adianta, Brasil. Ainda mandaram Buchecha e Claudinho, é o inverso, é Claudinho e Buchecha. Já tiraram o Claudinho da dupla já. É, exatamente. Mas é isso, não teve ganhador. Não teve ganhador. Né, muitas pessoas tentaram, mas ninguém ganhou. Semana que vem tem mais. É isso aí. Fala da Ótica Contato, que tem 21 anos de tradição e tá sempre inovando e trazendo pra você promoções imperdíveis dos melhores produtos, das melhores marcas e aquele atendimento super especial. Pois e é. Tem promoção deste mês, na compra de uma lente multifocal das melhores marcas, você ganha armação. Isso mesmo, na Ótica Contato, comprou, ganhou. E ainda você pode parcelar suas compras no boleto, no cartão de crédito ou no cartão da Ótica. O endereço é Avenida Francisco Salles 256, aqui no centro de Poços. E o telefone 3721-5043. Ótica Contato, o mais alto grau de satisfação de atender bem pelo menor preço. Beijo para as meninas lindas da Ótica Contato. Show de bola. Ô, Laura, deixa eu mandar mais alguns abraços aqui. Uhum. Vai mandar um abração pro Iagão, né? O Iagão que a gente citou logo no começo do programa. Nosso friend. Isso aí, lá dos States. International. Né, eu quero mandar um abração também aqui pro Lúcio e pro Marcondes, rapaziada ali de Andradas, que tá mandando mensagens aqui pro nosso Caracolas. Programa. Que eu tô entalada aqui. Ah, sei lá, ele chama Andrada de Caracol. Maurício, ele é retrô. Por que Caracol, Maurício? Ah, tá, Andradas. Um dos primeiros nomes de Andradas foi Caracol. Ah, tá. Entendeu? Primeiro foi Samambaia, depois Caracol. E por que Andradas? Por causa do governador de Minas Gerais. Ah, tá, entendi. Você tá mentindo? É verdade. O povo de Andradas, confirma aí alguém. É verdade. Atenção, você de Andradas, pode mandar aquela mensagem pra gente. Isso é informações de Maurício confirmando Beraldo. Confirmando ou desmentindo este mito que é Maurício Beraldo. É isso mesmo. Vamos falar do Ney, outro mito?
Ah, eu ia falar do Justin. Mas se você quer falar do Ney, a gente fala do Ney. Fala do Ney. Ô, canseiros, Neymar. Gente, será que tá rolando de novo? Tomara que não. Brumar? Tomara que não. Por quê? O Neymar merece coisa melhor, né? E a Bruna também, que ele é um chato, né? Não, não. O Neymar é top. O ex, ou vai saber, atual casal Neymar e Bruna Marquezine voltou a se encontrar no último sábado num contexto não muito agradável. De acordo com Léo Dias, o fofoqueiro, Léo Dias, o jogador e a atriz se esbarraram após a derrota da seleção brasileira para a Argentina na final da Copa América, enquanto o camisa 10 estava acompanhado de outra mulher. E de uma baita mulher. Deu ruim. É, isso aí, moleque é jogado, gente. A moleque é pique. Senhora, olha, essa segundo é fontes, a Bruna Marquezine apareceu de surpresa na casa de um amigo em comum com o Neymar. E o reencontro foi na residência do empresário Gabriel Davi, diretor de marketing da IESA, né? No bairro da... do Joá, na zona oeste do Rio. A chegada inesperada da Bruna, né, gerou aquele climão. Ela ficou só meia horinha no lugar, né? Aquele clima tenso, denso, pesado, intenso. Provável que os dois se encontrarão novamente em breve, já que eles foram convidados para uma festa de aniversário do Gabriel em Nova Friburgo no sábado, né? Medina. Neymar e Bruna viveram aquele relacionamento que todo mundo já sabe, desgastante, de 6 anos entre 2012 e 2018. Ela se separou do Enzo Celulari, reza a lenda que por motivos de Neymar. Não, não, não. Não? Por motivos de carne. Ela é vegetariana, militante, aí ele postou alguma coisa no Instagram de carne lá tá e bom. Tudo mais. Aí eles tretaram e dali o relacionamento começou a dar uma balada. Por isso que eu falo, o Neymar, né? Pô, o Bruno já passou da vida dele. Entendeu, Laura? Não adianta o pessoal querer criar fanfic pra volta de Bruna e Neymar. Ele não quer. Já falou que não quer. A vida seguiu pra ele. Ele tá fazendo a rapa agora aí. Entende? Conheço o cara. Eu conhece intimamente. E isso. Gente, que canseira, né? Eu sinto muito pra você que tá aí do outro lado ter que ficar ouvindo esse tipo de notícia. Sorry. Mas é isso. Vamos falar de coisa boa, eu então. Eu ia falar do Justin Bieber, né? Aproveitando o sorry, depois a gente fala do Justin Mas, Bieber. Mas, Laura, responde um negócio pra mim. O Justin Bieber já fez gol na final de Libertadores? Não, o Justin Bieber já fez gol na final da Champions? Não, mas ele não faz feio igual ele o Neymar. Ele tem ouro olímpico? Não. Ele já deu tapa na neve? Já jogou futebol na Europa? Não, então... Não, não tem moral. Vamos lá, Ox Capital. Chegou a hora de descobrir um novo universo de possibilidades. Ai, ai, ai. Com diversas filiais pelo Brasil, a Ox Capital é uma plataforma de investimentos que oferece soluções completas. Tem conta corrente sem tarifa, tem crédito com garantia, investimentos, seguro, câmbio, cartão de crédito exclusivo do Banco Safra. Sim. E muito mais. Então corra, siga a página no Instagram, @OcusCapital e descubra um novo patamar para os seus investimentos. A Ocus fica na Avenida Doutor Davi Benedito Ottoni, 252 Jardim dos Estados. Isso aí. É isso. Valeu, Laura. Ai, o Manhã Show vai se despedindo de hoje, mas não sem antes falar da Lojas Mel, onde todo mundo encontra sempre o que precisa, desde aquilo que todo mundo procura até aquilo que você nem sabia que existia, pois existe e tá lá na Lojas Mel. Está. Tem utilidades domésticas, tem cama, mesa, banho, papelaria, brinquedos, eletroportáteis, decoração, artigos pro seu pet. Tudo isso e muito mais na Rua Cis Figueiredo, 1186, no centro aqui de Poços. É muito mais que uma loja, é aquele lugar que todo mundo se sente bem. Lojas Mel, trazendo tudo pra todos com amor desde 1978, Hugo. Boa. Laura, só pra fechar, as inscrições pro BBB 2022 foram reabertas pra região Sudeste, São Paulo, Minas Gerais e Espírito Santo. Aô, se você tem um sonho de ser um brother. Você é candidato que tá doido pra vencer na vida através do Big Brother. Isso aí, vai lá se inscrever pra vai você lá. Encontrar comigo. Faz seu vídeo. Casa. Chama a gente te ajuda. Exato. Pra fazer o seu vídeo. Vambora, Laura! Vambora! Até amanhã, né? Até amanhã pra você! Ah, é verdade. Você volta hoje, não é demais. Isso aí, eu volto 2 horas da tarde com a Beatriz Frison na Band e também na TV Plan. Mas o Manhã Show só amanhã, 9 horas da manhã. Amanhã tem bate-papo. Amanhã tem a Jéssica Manucci, designer de interiores. A gente vai falar sobre as casas nesse período de pandemia. A importância que as nossas casas começaram a ter. É isso. Mas para os amantes do Manhã Show, um abraço. Usem máscara, álcool gel...
Tomem banho. Tchau, gente. Dental, e é isso aí, valeu. Manhã Show Band FM. É show. É Band FM. Manhã Show, apoio cultural, Bom Pastor, tranquilidade e segurança para você e sua família.